loja da gente apresenta Mega Feirão Quires. É aniversário em Florianópolis e tem Mega Feirão na Mega Loja Quires em Barreiros. Um show de ofertas e descontos. Móveis e eletros com 10, 20, até 30% de desconto e muito mais. Primeiro pagamento só em maio. Um show de prazo. Eu disse até 30% de desconto. Mega Feirão com show de descontos e prêmios é na Mega Loja Quires em Barreiros. Aproveite!